Pessoal, nós estamos aqui agora conversando aqui em primeiro plano está o Tibira e lá está o seu Sebastião. E nós estamos falando exatamente sobre um assunto que hoje é muito delicado. Ninguém gosta de tocar assunto de ter filhos, né? Hoje o cara quer ter um filho e no máximo dois, né? Agora, seu Sebastião, fala para nós sobre esse senhor que o senhor conheceu aí. Primeiro, Benedito de Brito. O Benedito de Brito, ele tinha 20 filhos. 20 filhos? É, 20 filhos. De onde que ele era, seu Sebastião? Lá da Divisa Nova. Divisa Nova é uma cidade, é uma cidade de filhos. Minas Gerais, né, seu Sebastião? E ele tinha só uma filha e mulher, não é? Não, acho que era mais, tinha mais, filha não era só uma não. Ou era só dois filhos homens que ele tinha, não? Não, filho. Ah, não, ele era encrimiado. Então, dele eu não sei certinho, não. Eu não sei bem certinho. Mas o Benedito de Brito, ele tinha 20 filhos. Tinha a filha do Chiquinho Hilário lá, é a filha dele, do Benedito de Brito. Isso. Ah, é, tudo bem, nós estávamos falando desse daí. E do outro? Agora o outro é o seu Sebastião Júlio. Sebastião Júlio, esse tinha quantos filhos? Ele tem... dois filhos homem e 24 filhos mulheres. Gente, são 20 agora, filhos. Por que eu estou gravando aqui? Vamos parar para pensar, são 24 mulheres numa casa. Nossa, uma já fala? Seu Sebastião do céu, imagina agora, 24 filhas numa casa. Hã? Faz uma ideia. E o duro que é mesmo? Que coisa, Tibira. Imagina só se uma não, se duas já dá uma conversa boa, imagina 24 mulheres, Sebastião. 24, agora imagina. Bom que a casa ia ficar sempre limpinha, né? Muito suja. Ah, não, mas muito suja não, né, Ana? Não. Esse Sebastião, esse você conheceu pessoalmente? Isso, eu conheci pessoalmente. Eu capava a porta lá pro Zé Nelson no tempo que eu trabalhava lá pro Zé Nelson na Fazenda Velha. Então ele era bom capador de porta. Naquele tempo eu não sabia capar porca ainda. Aí depois que eu aprendi. Ele que ensinou? Ou não? Não, não foi ele que me ensinou. Ah, tá. Aí eu peguei sozinho por minha conta, mas eu fiz uma puta cagada. Acabou eu não cabando na porca. Lá vem, lá vem. Aí você pegou a porca e... Aí tem o Miguel Caetano, o Tibira conhece. Eu sou Miguel Caetano. Aí eu falei, eu sou Miguel, mas aí não teve jeito. Que papai. Ô Tibira, por favor, dá pra mim esse café aí. Eu esqueci o café, é isso? Eu falei assim, ó, olha. Obrigado. E eu tirei a barrigada da porta, quase tudo, rapaz. Tirou até aquelas tripas do João. Oh, meu Deus do nada céu. Nada a ver, rapaz. Sabe aquelas tripas grossas? Ô pai amado, seu Sebastião, o que é falei, isso? Mas, pai, eu falei, pronto. É? O senhor quase matou? Não, e tava numa grama alta, assim, grama de égua. E aí chegou no fim, eu fui ficando meio apavorada, aí eu fui recolhendo as tripaiadas, tudo, entendeu? Aí chegava no fim, às vezes entrava até grama por meio também. Meu Deus do céu, gente do céu. Ó, pessoal, você não chama o pessoal aí do Ibama, não, que vai dar zebra, viu? Dos direitos dos animais aí. A porquinha foi curando na porquinha. A porquinha sobreviveu, rapaz. O senhor tinha quantos anos? Eu tinha 20. Quando eu casei foi com 25, 26. Eu tinha 27 anos. 27 anos. Hoje você está com 73. Exatamente. Então não vai, pode ficar tranquilo, o pessoal não vai te prender, não. Pode ficar sossegado. Mas aí o senhor pegou, vai, conta. Que a porquinha sarou, eu peguei, vendi ela para aquele irmão do seu Henrique Caetano lá, o Alberto. O Alberto, filho do seu Berto Rosa, né? Isso. Eu vendi ela pro Berto, o Berto capou ela, que ele era capador de porco, ele capou ela, engordou, ainda me deu um pedaço de carne pra mim. Olha só! É. Aí qual foi a próxima vítima? Aí deu certinho. Tá? Aí eu tava conversando com o seu Miguel Caetano e ele falou assim, olha, a porca tem um cachimbinho, então é uma tripa só. É uma tripa só.
É uma tripa só. Então logo adiante, essa tripa faz isso. Faz um V. Faz um. Transforma-se em duas. É. Aí então esse gancho aqui vai pro lado direito, de um lado, e esse vai pro outro. Então cada pontinha dessa tem um grão. Uhum. Na esquerda e na direita. Certo. Cada pontinha. Então, tem que capar o bicho do lado direito. Aí então, ele falou, aí pega um grão, leva o dedo para achar o grãozinho. Porque cortando certinho, ele tá perto. Certo. Aí então, vai puxando ele. Tira ele para fora. Aí não precisa tirar ele, não. E vai seguindo aquela tripa. Aí a hora que aquela tripa der no gancho, passa pro outro. Aí vai. A hora que ela firmar, o grãozinho já tá perto ali. Aí pega, tira ele e vai voltando. Colocando de volta. É, colocando de volta. Com bastante? Essa última. Sim, entendi. É, com bastante atenção. Vai voltando ela. A hora que chegar na forquilha, continua voltando ela para dentro. Uhum. Aí a hora que estiver terminando a tripa, aí a gente tira o outro grãozinho. Tira o outro grãozinho, aí recolhe. Aí pega e já pega a paia com a agulha, né? Que costurava com paia de milho. Ah, não tinha a linha aí que tem hoje. Dava, se o corteado desse tamanho, podia dar 3 pontos. Uhum. Seria hoje uma linha pontos, própria, né? Exatamente. E aí tava pronto. Tava pronto. É. E passava algum remédio? Oi? Passava algum remédio no corte ou não? Sabe o que, que nós usava passar? Um cardinho de marroio. Lá em Minas nós falava isopo. O senhor deve saber, não, isopo. Não sei, eu sei que existe isopo, mas eu não sei o que, agora, que é. Agora aqui no estado, aí em outro lugar, nós falávamos marroi, né, Tibia? Lá em Minas é marroi, que é rubim, né? É marroi. E agora aqui. Ah, aquele rubim, aquele mato, é aquele mato que acha de monte por aí? Ele dá umas florzinhas vermelhas. Sim, conheço. Eu conheço por rubim. Mas aquele é marmoso, ele é de fazer chá, né, também. É, ele cura inclusive enfermidade. Que você tiver com mal de digestão, uma dor de barriga, você toma. É, isso. Aí quando passou, quando foi dali uns tempos, eu peguei, castrei uma porca lá pra mim. E a porca ficou dando cio pior do que fosse sem capar. O senhor errou. O senhor errou. Pior. Mas só que ela nunca pega a cria. Só que ela nunca pega a cria mais. Porque tirou aqueles 2 grãos. Entendi. E os ovinhos que gera leitão, tá tudo dentro do grãozinho. É a mesma coisa de ovinho de galinha quando matam a franga, que tá aquela ovaiadinha. Tem um monte de ovinho, já vi, muitos já. Então, fica só dentro do grão ali, entendeu? Entendi. Aí, ela... Eu encontrei com o São Miguel, falei, São Miguel, olha, eu capei uma porca, mas olha, ela ficou pior para dar o cio. Ela ficou pior do que se não tivesse capado. Só que ela não pega a cria, mas ficou pior. E lá, é porque você tirou o grãozinho, mas largou aquela rendinha amarela que tem no pé do grãozinho. Porque cada grão tem uma rendinha amarela. Uhum. É um véuzinho. Sabe? Sei, eu nunca vi, mas eu ainda vou ver ainda qualquer hora dessa. Ele falou, então se largar uma metadinha daquele véuzinho ali... Ela continua. Aí continua, mas como tirou o grãozinho, aí não tem como pegar a cria mais. Ela não cria. É a mesma coisa, é uma operação. Operou para não criar, mas capar não capou. Isso aí fazia para engordar? É, para engordar. Ah. É, aí a carne ficava melhor, não, tia? Porque sempre, ó, qualquer renda, o boi, o porco, o macho, a porca, tudo que é castrado, realmente a carne é melhor. Ô, seu Sebastião, e pegar um galo também? Capar o galo para ele ficar no lugar da galinha cuidando dos pintainhos, o senhor já viu? Olha, aqui...
aqui tinha um. Já morreu o Mário Joseto, né, Tibira? Aqui lá capava frango. Então, eu fiquei sabendo, aí um dia eu pesquisei e achei. O galo, ele passa a ficar como uma galinha, ele cuida dos pintainhos, leva pra cá, leva pra lá, ele cisca. É muito estranho, né? Mas fica uma coisa fora do né? Fica um negócio meio desconchavado, não fica? Que coisa mais estranha, um galão bonitão daquele, com aquele pé, cuidando de franguinho, parecendo uma galinha, é muito chato, né? Não é não, Tibira? Os seres humanos fazem umas coisas esquisitas, né? Exatamente. Parece que eu escutava meu pai falar que quando capa, tira o cheiro forte da carne, é verdade? É aí não dá aquele cheiro forte. Principalmente o porco. Principalmente o cachaço erado, entendeu? Porque o cachaço erado, se matar eles sem capar, a carne fica fedida, né? Fede. Ah, então tem um segredo aí. É. Não é só pelo fato de... Fede. Eu lembro que acho que meu pai matava uns porcos que era sem capar e levava gordura pra gente comer, né? A gordura fica com cheiro. A gordura é fedida, saía no suor da gente. É. Não é? É. A gordura não fica boa. Tá muito perto, né? Nós estávamos comentando esses dias sobre... A gente lá em casa só come banha de porco. Depois nós aprendemos isso aí, a gente só come banha. Mas existia mesmo aquelas pessoas que tinham um cheiro forte. Eu lembro quando eu era criança. E eu não entendia por quê. Depois eu aprendi. É a banha desses animais que não era a carne e a banha de animal que não era castrado. Aí por isso que cheirava forte. É porque se você come, ela sai no suor. Sai, ela sai no suor. Ela vem no suor. E agora, com essa modernidade agora do óleo, tem muitos que não conhecem nem o que é uma comida feita na banha do porco, né? Mas então, aí você aprendeu a capar por conta disso. Isso. Aí eu aprendi a capar de fato mesmo. Aí eu podia capar quantas porcas fossem. E tinha o sopeiro mineiro aqui, ó. Ah, você lembra do sopeiro? Não, você não chegou. Que eu até fui no velório do fica-sula dele um dia dele. Coitado, desses tempos atrás, já faz uns 2 anos, eu fui no velório do filho mais velho dele. Sei. O filho mais velho dele morreu com... Não sei se era 51 ou 52 anos. Quantos anos tinha? Era 2, né? Tinha 52. Quanto tinha aquele Zé Henrique, que era 51, né? É. Foi aonde eu confundi com a idade dele, porque o Zé Henrique morreu com 51 e o Vanderlei do Sopiedo morreu com... 52, não foi? 52. Exatamente, 52 anos. E agora morreu de 44 anos, fica a sua vida. Nossa, mas morreu novo assim? E depois ele morava lá... Ah, foi acidente? Eu esqueci o nome do lugar. Ele morava lá para esses mundão, aonde o... É Santa Catarina, Tião? Ali, mais ou menos, aonde é os gaúchos lá. Santa Catarina. Santa Catarina. Eu sei dizer que daqui lá é 1.600 quilômetros. Daqui lá. Escuta, qual foi a última vez que o senhor castrou uma porca? A última vez que eu castei uma porca... Foi quando eu mudei para cá e eu castrei só uma pro João Mulinha, que morava aqui no Sou Vitório, no tempo que o Sou Vitório era vivo. O João Mulinha era cocheiro aqui, na fazenda do Sou Vitório. Eu morava ali na fazenda. Aí eu fui lá e capei uma. Foi a última. Foi a última. Foi a última que eu capei. Isso agora lá em Minas eu capava muito. É, né? É, lá em Minas. O senhor matava também o porco, não? Se eu matava, matava também. Até hoje, né, Tião? Até hoje. Escuta, seu Sebastião, eu não sei quando o senhor pretende matar a próxima. Nem imagino quando. Mas eu queria aprender. É, né? Sabe por quê? Se Deus quiser, nós vamos ir para a terra mesmo, né? Já está decidido, só se Deus entrar no meio e não deixar. Mas se ele já deu a terra, porque a bênção já é completa. Queria aprender, porque eu vi um rapaz lá em Minas. Rapaz, ele ergueu a pata assim, ó. Eu nem deu tempo de pegar a filmadora para fazer. Isso, a faca. Ele ergueu assim, de tal forma, do jeito que ele ergueu assim a pata, ele chuchou a faca, papá, mas ficou ali. Acertou na primeira? É porque ali eles acertam direitinho no coração. Eles matam no subaco, que é nós mineiros, matava assim no subaco.
Agora aqui no estado de São Paulo, eles enfiam a faca, é aqui, ó. Meu pai matava no subaco. Aí aprendendo aqui, ó, aprendendo aqui também, acerta o coração igual. Mas qual que mata mais rápido? Não é pelo subaco? Erguendo a pata do animal? Eu acho que é o mais rápido. Você vai do matador, né? Vai do acertar. Vai acertar o coração, que é igual. Tanto faz no sangrador como no subaco. Verdade. Mas, meu pai primeiro dava uma marretada. Uma marretada. Ah, é, agora o povo já está usando também, dá uma marretada na cabeça do porco. Mas, o porco cai e vai. Mas aí judia demais, né? Eu acho que é porque não judeia muito, porque na marretada ele já não vê nada mais. E não dava conta de segurar, né? Bom, acertar na marretada na piorra dele. É, porque se errou. Porque se errar e aí judia. Em outro lugar diferente, aí fica. Que eu estava em Minas também, lá próximo de Carmo do Rio Claro, uma cidade que tem lá. A cidade mesmo chama Conceição da Aparecida. O rapaz pegou o machado e ele virou a parte, não a parte do corte, né? Mas moço, mas que cacetada foi aquela? Foi pá, mas o bicho já montou ali na hora. Não, aí ele já pulou dentro, pegou a faca, pá, foi em questão de segundos ele matou o porco. Ah, já tinha, né, dona? Acertou a piorra, é uma não, só. Era água. Eu mato também, mas nunca assim, de marretada, nunca matei. Você mata só na faca? Claro, eu preciso aprender, porque eu vou querer aprender para ter minha própria carninha, criar meu próprio porquinho. O senhor vê que o porco tem uma piorra mais ou menos... No meio da cabeça. No meio da cabeça, né? Né? Tem um rio de moinho. Isso, bem ali. Né? É. Aí, então ali... Acertou, não precisa ser uma marreta, basta um martelo, bom. O senhor acertou. Já era. Acertou direitinho martelado naquela piorra ali, né, filho? É pá, ele cai. Já cai tremendo. Aí o cara tem que ser... Esse rapaz, ele tem uma força descomunal, sabe? Ele deve ter uns 2 metros de altura e o cara é saradão, né? Ele é da roça, mas não é aquele cara gordo, ele é forte. Forte. Ele chegou assim por cima do chiqueiro mesmo. Ele olhou pro animal assim e falou, esse cara é doido pegar esse porco. Ele foi assim, ó, o porco deu uma bobeada comendo no milho, ele deu assim, foi pá e já, pumba, mas foi bater e matar. Sassi, lá em Minas, eu trabalhei em mercado 7 meses, então você buscava porco caipira, né? Na roça lá? Tinha um lugar que você ia, aquele lugarzinho mais afastadinho, que a turma fazia o paiol em cima, o chiqueirinho embaixo, né? Você ia pegar porco lá, que o porco nem andava mais, só vivia deitado. E tão gordo? Tão gordo. Porco de 18 arroba, 20 arroba, aí você matava lá mesmo? Não matava, porque você tinha que pôr dentro do coelho pra levar pra cidade, né? Ah, tá, aí entendi. Você que fez, que você pra colocar em gamela, né? Tinha que chamar aquilo. E pra carregar. Gamelão, né? Mas quantas vezes a gente fez isso? Até hoje tem gamelão lá? Tem. Lá é normal, né? É porque o gamelão... O porco tá deitado aqui. Eu nunca vi isso. Aí chega e põe o gamelão aqui, ó. Gamelão é assim, outros madeira. Vem e pega um na mão, o outro no pé e faz tua. É, faz assim, você vira ele, vira de costa dentro daquela. Só que é um coxo, né? Aí ele fica de costa ali, mas ele mexe com os pés. Mas não consegue virar? Vira, não vira. Consegue mexer, não consegue virar. Não consegue. Porque o gamelão é assim, ó. É. Aí tchan dentro do gamelão e vira o gamelão de boca pra cima. Mas também, aí quantos homens tem que levar? Ah, tá, nós. Olha, você carregar 18 arrobas. Não, dois homens não puxa fácil, não, hein? Dois homens pra carregar um gamelão, é. Fazia força. Mas também tinha muita gente forte. Tinha. Né? Agora hoje é difícil. Mas, seu Sebastião, sabe o que eu observei lá em Minas também? Não é questão tanto de ser forte. É questão do jeito, é a prática. É de pegar, a prática. É, porque tudo vai dar prática. É prática. Porque se a pessoa tem prática de pegar peso, ele pega. Mas se não tem também, não vê aqueles negão que faz assim, com aquele saco de entra aquilo assim, ó. Já era. Pega lá, taca lá. Já era. O caminhão, ó. Taca mais alto do que ele ainda, lá em cima daquilo, caminhão lá. Eu fiquei de boca aberta. Eu tinha um primo. Ele tinha uma força tremenda e ele carregava saco de algodão pra colocar nas cargas de 7 fiadas. Aí um dia ele subindo, rapaz, a escada, com um saco de algodão na cabeça, ele tropeçou, bem, como é que foi? Ele tropeçou,
Ou ele, ou, você não lembra? Eu não sei se ele tropeçou e desceu e na queda ele morreu. Ou eu não sei se ele... E agora? Eu sei que ele morreu fazendo força, carregando saco de algodão. Mas dizem que foi, não foi assim. Como é que eu posso falar? Não morreu de infarto. Acho que o peso foi demais. Talvez ele, sei lá, se quebrou o pescoço. Sei que no fim ele morreu, pronto, vai. Mas a prática que ele tinha de pegar um saco de 60 quilos é uma brincadeira. É brincadeira, né? Era. Ô, seu Sebastião, e o senhor fazia carne de lata também? Fazia, nós fazia carne de lata. Minha mãe também fazia. Era bom, olha, né, seu Sebastião? Era gostoso demais da conta. Nossa. Chegando gente aí? Ah, chegando o filho. E nós ia. E aquela hora nós não terminou o assunto do filho do Sopedro, do último que morreu. Nós termina, deixa eu receber um dos filhos dele chegando aqui, ó. Eu esqueci de... Só agora que ele chegou, ó. Pai e filho, ó, que beleza, ó. Não parece o pai pequenininho, o filho grandão? Você tá bom, meu irmão? Tudo bem? Bem, graças a Deus. Tudo bem? Vamos sentar, né? Por ele tá achando mandioca. Olha lá, a mandioca assada. A carne tá cara, né? Eu tava falando. Então, eu, aí a mandioca. 73 anos, nunca vi falar que assava mandioca descascada. Então, era daquela arvinha. Do outro lado lá tem um negócio com o cara. É dele, vai lá, lá. Olá, meus amigos do canal do Cícero Ferreira. Agora nós vamos então mandar aqueles abraços que são sempre cobrados, que vocês entram no canal, vocês assistem lá os nossos vídeos, depois vocês pedem que a gente envie aquele abraço para vocês. Vamos fazer isso agora. Vamos começar então com a Madalena falando alguns nomes e eu vou continuar falando os outros, tá bom? Vamos lá. É a Clécia Nascimento. Gilson Francener. A Lília Maria Soares Alves. Rodrigo R.F. da cidade de Vitória de Colatina, no Espírito Santo. Rodrigo, aquele abraço. Aqui está escrito assim, ó, The Walking Diri Zambi. Eu acho creio que é algum canal, mas também estamos mandando um abraço para vocês da mesma forma. É Vilma Lima de Maringá. Vilma Lima, não esqueci, anotei para você, tá? Reginaldo de Magé, Rio de Janeiro. Reginaldo, aquele abraço para você. Muito obrigado também por estar nos seguindo no canal. E o Joel de Mike Nick, Bahia. Joel, eu prometi que eu ia me inscrever no seu canal, já estou inscrito, tá certo? E vou dar aquela força para você que eu disse que eu ia dar também, tá bom? E dá um abração também para sua mãe Maria, seu pai Carlos. E a Jeane e família de Itaguaí, Jeane, Rio de Janeiro. Deus abençoe você por todos os dias, você sempre está em contato conosco pelo WhatsApp. Muito obrigado de coração por esse carinho de estar nos seguindo no nosso canal. E a todos vocês, então, aquele abraço bem apertado e que Deus abençoe a todos, ok? Tchau pra vocês. Beijão no coração.